A banda nasceu em 2004, foi criada por mim, David Crespo, guitarrista da banda, onde mais tarde se juntou o Gamarra, baixista, Luís, baterista e Henrique na voz. Momentos Extremos de Opção foi escolhido porque em determinado momento pensei qual seria o significado da música para mim. E basicamente nasceu em Momentos Extremos de Opção. As nossas principais influências prendem-se pelo metal, pela origem do metal, meados dos anos 80 e anos 90. Thrash metal, death metal, ou seja, música old school. O nosso intuito nunca foi fazer música para nos enquadrarmos dentro de um estilo específico. Foi mais fazer aquilo que nos vai na alma. E mandar cá para fora aquilo que nos vai no íntimo. Não gostamos muito de rótulos. E achamos que não temos um, também não perseguimos o rótulo. De facto, tem. Fome tem essa componente de crítica social. É possível que surja mais uma ou outra assim. Mas o melhor que vocês têm a fazer é continuar a seguir-nos e ver o que é que vem. Exato, Fome foi o primeiro single a sair. Nós temos mais músicas preparadas, portanto, mantenham-se atentos porque brevemente vamos ter de dizer. Claro, todas as bandas têm planos para tocar ao vivo, todos nós que andamos neste meio, profissional ou amador, o nosso objetivo é tocar ao vivo, é sentir a energia do público, é estar em palco, é mandar cá para fora. É esse o nosso objetivo, são esses os nossos planos. Neste momento não temos ainda nada agendado que possamos já aqui adiantar. Mas estamos abertos a convites, a malta queira tocar connosco, o pessoal que quiser organizar alguma coisa, estamos cá, contactem-nos através das nossas redes, do nosso e-mail, estamos perfeitamente disponíveis para ir por aí à frente e subir para o palco e mandar cá para fora. E curtirmos todos. Passai. A música pesada em Portugal neste momento está forte, recomenda-se. E nós queremos cada vez mais fazer parte do panorama e é para a frente. O melhor é fazer uma dieta.